Oi, você vai ver agora um programa sobre as primeiras medalhas olímpicas do Brasil, conquistadas em 1920. Para nossa sorte, durante a pesquisa desse trabalho, encontramos um documentário inédito de Fernando Soledade, um dos integrantes da equipe de tiro. Graças a esse documentário, não tivemos muita coisa para fazer neste programa, a não ser umas entrevistas para justificar o nosso salário. Então fique agora com ouro, prata, bronze e chumbo. Meu nome é Fernando Soledade. Fui campeão brasileiro no tiro de revólver em 1910 e vou participar das Olimpíadas de Antuérpia. Sou médico, nasci no Rio de Janeiro e gosto muito de cinema. Finalmente, depois de 4 anos, a guerra terminou. E os soldados voltaram para suas casas. Agora, armas e balas terão uma missão muito mais nobre. Elas serão usadas para o esporte. Conheça os intrépidos sportsmen que fazem parte de nossa equipe olímpica. Mas a câmera tem som? Moderno, né? Bom, vamos lá. Bem, meu nome é Dário Barbosa, nasci em Porto Alegre, tenho 38 anos, estudei pintura e cheguei até a trabalhar na polícia como delegado. Hoje sou médico. É isso? Tá bom? Meu nome é Sebastian Wolf. Sebastian, não? Sebastian. Nasci na Alemanha, mas sou brasileiro. Por isso eu tenho um pouquinho de sotaque. Eu vim para o Brasil com 11 anos. Hoje tenho 51. E peso mais de 100 quilos. Acho que você é o atleta mais velho e gordo da Olimpíada. Com chapéu, sem chapéu? Eu sei. Sim, sei. Quem começa? Você mesmo. Bom, eu sou paraense de nome e nascimento. É que eu me chamo Guilherme Paraense e nasci em Belém do Pará em 25 de junho de 1884. E eu sou tenente do Exército. Afrânio Antônio da Costa, ao seu dispor. Sou advogado. Ah, eu também fui 4 vezes campeão de tiro. Ele foi 4 vezes campeão, mas o atual campeão brasileiro sou eu. E pelo Fluminense, clube que é a minha segunda grande paixão. Aliás, esse ano vamos ser campeões de novo. Com Marcos Mendonça no gol não tem pra ninguém. Vamos ser tetra. O Fluminense é um crisol onde apuramos a energia ao pleno ar, ao claro sol, lutando em justas de alegria. Desculpe, me empolguei. Nosso embarque aconteceu no primeiro dia de julho de 1920. O nome do navio era Curvelo. Muita gente veio se despedir de nós. Foi emocionante. Pena que começou a chover. Estava chovendo, mas mesmo assim a partida foi uma coisa linda. Bateram palmas, deram vivas para nós. Respondemos cantando um hino nacional. A Juraci veio se despedir de mim no porto. Ah, que pequena. Gosto mais dela que do Fluminense. Agora, antes do embarque, eu lhe dei uma caixinha com uma pulseira dentro e falei, você me espere que eu volto. As mulheres são uma grande invenção. A minha se chama Maria Berta. Ela é meio argentina e meio índia. Beleza. Eu tenho uma fábrica de bolachas e a mais famosa se chama Bolacha Maria. É uma homenagem à Maria Berta. Comigo não tem disso. Eu sou um solteiro convicto. Nunca vou me casar. Cheguei até a ficar noivo de uma guria, mas ela era muito moderna pro meu gosto. Logo descobrimos que nossa embarcação não era exatamente um navio de luxo. Era um navio de terceira categoria do Lloyd, em que os brasileiros foram mal acomodados, porque ele não tinha luxo. Era um navio de carga e de passageiros, e eles foram obrigados a ficar praticamente na parte de baixo, próximo ao porão. E eles pediram para dormir no bar, porque realmente os camarotes eram muito pequenos, muito apertados, muito quentes também.
E o bar não fechava enquanto não saísse o último cliente, né? Que era um inglês que ficava a noite toda tomando uísque e eles só iam dormir quando o camarada saía. Olha, no exército a gente dorme mal, viu? Mas isso aqui é bem pior. Sacode mais que burro manco. Eu não paro de enjoar. A gente até desistiu de dormir nas cabines e pedimos pra ficar aqui no bar mesmo. É mais ventilado, né? O problema é que a gente só pode dormir depois que o último cliente sai. E tem um inglês que vem aqui toda noite e enche a cara. E hoje é quando ele cisma de cantar. E voz de bêbado nunca é boa. God save all great. O importante é que nós brasileiros estamos indo pela primeira vez para uma Olimpíada. Eu ia estar feliz mesmo que a gente tivesse que dormir nos cavoeiras do navio. Ele disse que o navio balançava muito, que eles enjoavam muito, passavam muito mal. Para combater os enjoos da viagem, no dia 12 de julho resolvemos dar um baile à fantasia. Tivemos uma ótima festa fantasia. Eu, Guilherme, paulo e vomitar. Graças a Deus. Nós estamos treinando todos os dias no Converse e o nosso humor melhorou bastante. God save your great. Não é possível. O capitão acabou de me dizer que nós não vamos chegar a tempo na competição. O navio está muito devagar. Parece que a hélice está com folga. Vamos perder as Olimpíadas. E ali mesmo, eles tiveram do comandante a notícia ruim de que eles não chegariam a tempo, se fosse do Curvelo, chegariam a tempo do início dos Jogos Olímpicos. Atravessar o oceano e voltar, que passeio mais sem graça. Ah, que azar! Você tem que filmar o tempo todo? Oh, pelo menos vai dar tempo para os atletas dos outros esportes. Deve ter uma saída. Com esse navio não tem saída, é mais fácil ir nadando. Eu estou meio fora de forma, é melhor eu ir de trem. Desculpe, essa foi muito... Não foi, não. Foi genial. Mas ninguém riu. A piada foi péssima, mas a ideia foi brilhante. Vocês podem me explicar por que eu sou tão inteligente? Nós vamos de trem. Descemos em Lisboa e pegamos o trem. Era um trem que foi pago com o dinheiro do embaixador, que adiantou 2.000 francos. Era, na realidade, é um trem cargueiro. É mais um sofrimento que eles tiveram durante essa epopeia. Verdadeira epopeia. O que você quer que a gente faça? Conta da viagem. Não, por enquanto está tudo bem. Estamos indo para Paris, de lá vamos para Bruxelas e aí seguimos para Antuérpia. O vagão não é muito luxuoso. Não tem teto, nem cadeira. É um vagão de cargas. Pelo menos não está chovendo. Uma situação complicada mais à frente também veio acontecer em Bruxelas, quando eles tiveram as munições e os alvos roubados, né? Foram roubados. Nesse trajeto do trem teve esse episódio de serem roubados. Mas isso eu penso que isso já foi a cereja do bolo, porque eles já tinham passado por tantas coisas que o roubo realmente... Só não roubaram as armas, mas a munição e os alvos... Podiam ter roubado a câmera, né? Agora não temos como treinar. Francamente. Primeiro aquele navio, depois o trem. E agora, isso. E olha que nós sofremos um bocado para passar pelas alfândegas. Não é nada fácil passar cheio de armas e munições. Eles achavam que a gente queria começar uma Segunda Guerra Mundial. Mas é claro que não vai ter uma Segunda Guerra. O ser humano não é tão imbecil assim. A competição foi próxima a Antuérpia, né? Ela foi a mais ou menos uns 30 quilômetros, no campo de Beverlu. Nós estamos em Beverlu. As instalações são péssimas e estamos passando frio. Mas de resto, tudo bem. O pior é que não temos um estande de tiro, é? A competição vai ser ao ar livre. Eu explico, guris. É assim. É que na invasão da Bélgica, as tropas alemãs destruíram as instalações militares, inclusive o estande de tiro. Entendeu? Uma competição de tiro a céu aberto, você
tem todos esses fatores climáticos incidindo diretamente no atleta. Tudo bem que é igual para todo mundo, mas é uma situação bem mais... exige muito mais do atleta do que exigia hoje. Outro problema é a alimentação. É um caldo aguado, bife com batata, geleia e café. É ruim e pouca. O prato podia vir mais cheio. Ah, pelo menos uma boa notícia. Ontem, Lane e Bracken, dois famosos campeões estadunidenses, jogavam uma partida de xadrez. Fui peruar o jogo e as folhas tantas arrisquei uma opinião na partida. Acharam boa. Daí em diante entraram em franca camaradagem. Ao final da noite já me haviam dado 1.000 cartuchos de munição e 50 alvos. Agora temos como treinar. E isso é o mais importante, né? O dia 2 de agosto amanheceu belíssimo. O vento acalmara e tudo prognosticava um concurso magnífico. Eram 94 atiradores e 17 equipes. Aí foi atirar primeiro o Fernando Soledade, com uma arma que nós chamamos de Reúna. É uma arma que era do Exército Brasileiro, que não era uma arma especial para tiro. Fui designado para ser o primeiro dos nossos a atirar. O Afrânio ficou com a minha câmera e fui para a prova. Que desastre. A única arma que tínhamos era um trabuco italiano muito inferior às armas de nossos concorrentes. Meu resultado foi terrível. Fiz só 424 pontos. Fiquei até um pouco aborrecido. A partir do resultado do Fernando Soledade, que não foi bom, o capitão norte-americano, Snyder, se aproximou do Dr. Afrânio e falou: vou dar duas armas para os senhores, feitas especialmente para nós na fábrica Colt. Oh, thank you very much. Oh, fantastic. Fantastic. Boa sorte. Thank you. Aquelas armas realmente nos deram novas esperanças. Agora iríamos competir em igualdade de condições. Pena que eu já tinha tirado. Se você não tiver com equipamento de qualidade, você não vai conseguir nunca fazer pontos. É impossível. Essa arma é bem melhor. Fiz 449 pontos. Era muito comum naquela época que o resultado era publicado, ia para o quadro, todo mundo via o resultado. Então, o atleta sabia, olha, se você fizer tanto, a gente vai ganhar medalha por equipe, né? Fiz 444 pontos. Acho que eu, o Soledade e o Sebastião estamos fora do páreo por medalha individual. Mas se o Afrânio e o Paraense forem bem, temos chance por equipe. ...458 pontos. Nada mal. Agora, se o Afrânio fizesse pelo menos o mesmo número de pontos do paraense, nós ganharíamos a medalha de bronze. Medalha de bronze. E ainda ganhei prata no individual.
abraço. Por favor, muito bom. No dia seguinte, tivemos a prova de revólver a 30 metros em pé. Guilherme Paraense, com seu estilo de empunhar a arma com o braço direito encolhido e trancado, começou muito bem. Na primeira série, fez 94 pontos. Na segunda série, foram 91. Paraense estava na liderança da prova. Tenho 185 pontos. Se eu fizer 88 pontos nessa série, eu vou ser campeão olímpico. Eu já fiz a série muito boa, a outra melhor ainda, e vi que estava melhorando o meu rendimento. E na terceira fiquei muito entusiasmada, comecei a querer somar os pontos e ver quanto que daria. Aí a concentração foi saindo, fui esperecendo e acabei tendo a série ruim. Você tem que ter a capacidade da tua mente acompanhar o momento presente. Tá? Você não pensar nem no que aconteceu, dos tiros que você já deu, nem se ligar nos tiros que você vai dar. O ápice do treinamento é isso. É você desenvolver essa capacidade de se abstrair de tudo e pensar só no que você está fazendo. Enquanto o resultado não sai, eu vou descansar um pouco. Aquilo que eu sei, que ele me contou, é que ele fez a última série dele e ele teria que esperar as outras séries terminarem para sair os resultados. Então, que nesse momento, antes dele ter a confirmação oficial, final, ele saiu, se retirou um pouquinho e se recostou num gramado, numa moita, um lugarzinho assim, porque era um campo, né? Um campo de terra. E ele disse que cochilou um pouco. E descansou, talvez do estresse todo. E que aí alguém, que eu acredito tenha sido a Frane, por eles serem muito amigos, bateu no ombro dele e falou: Paraense. Paraense. Você ganhou a medalha de ouro. Você ganhou a medalha de ouro. Ouro? Foi o grande momento. Ele sempre dizia que a Olimpíada foi o grande momento da vida dele. A notícia daquela vitória chegou alguns dias depois ao Rio de Janeiro. Tocaram a sirene do Jornal do Brasil e a multidão correu para a frente do edifício da Avenida Rio Branco. Um funcionário escreveu num quadro negro os nossos resultados. Imediatamente, gritos de entusiasmo foram ouvidos, atraindo a atenção das pessoas que passavam. Um dos diretores do jornal hasteou a bandeira nacional e todos os presentes cantaram, emocionados, o hino brasileiro. Era assim que eram dadas as notícias. Tocava um sino e alguém chegava numa sacada e dizia, dava as notícias mais importantes. E assim que as pessoas diziam, um brasileiro, Guilherme Paraense, trouxe a primeira medalha de ouro para o Brasil. Aí todo mundo jogava chapéu para o alto, aquelas coisas. Curiosamente, a abertura das Olimpíadas da Antuérpia não aconteceu antes dos jogos, mas no meio. Depois falam dos portugueses. Outra coisa interessante foi que inventaram uma bandeira para as Olimpíadas. Os cinco anéis representam os cinco continentes, unidos pelo esporte. O símbolo foi copiado de uma pedra desenterrada de um altar grego em Delfos. Mas o que importa é que o desfile foi emocionante. O Afrânio foi à frente de nossa delegação, carregando uma placa com o nome do Brasil. E quem carregou a nossa bandeira foi o Guilherme Paraense. Eu fui o porta-bandeira. Sabe lá o que é isso? É como se eu carregasse o... Eu não sei nem o que dizer. É uma emoção indescritível.
É uma emoção indescritível. Eu não conseguia respirar normalmente. A minha respiração era ofegante. O coração estava com taquicardia, né? Na verdade, a frequência cardíaca estava acelerada. A transpiração molhava as minhas vestimentas. E esse fato, na verdade, permaneceu gravado na minha mente de uma forma que eu jamais vou esquecer. Talvez tenha sido uma das maiores emoções que eu senti na minha vida. Eu, Sebastião e Dário voltamos mais cedo. Afrânio e Paraense ficaram mais alguns dias na Europa. Quando eles finalmente chegaram, uma multidão aguardava o desembarque. Depois eles foram homenageados pelo presidente Epitácio Pessoa. Em pessoa. Então foi feita muita festa. Ele foi recebido por várias pessoas, autoridades, inclusive pelo presidente da República da época, que era o Epitácio Pessoa. Depois daquelas Olimpíadas, as nossas vidas seguiram em frente. Guilherme Paraense foi campeão dos Jogos do Centenário da Independência, usando aquele mesmo revólver dado pelo Coronel Snyders. Foi campeão brasileiro em 1927 e uns anos depois abandonou o tiro esportivo. Morreu em 1968, no Rio de Janeiro, com a patente de tenente-coronel. Afrânio Costa realmente casou com a Juraci. Ele teve a felicidade de ver o Super Fluminense na década de 70 e chegou a ser ministro do Poder Judiciário. Foi muitas vezes campeão brasileiro de tiro e em 1934 chefiou a seleção brasileira de futebol na Copa da Itália. Além da medalha de bronze, Sebastião Wolff trouxe uma espreguiçadeira da Europa. Seu filho e seu neto também foram atiradores. O Dário Barbosa morreu solteiro e sem filhos em 1965, com 83 anos. Apesar de ser meio rabugento, sempre dizia que tinha gostado de tudo naquela viagem, mesmo com os problemas que aconteceram. E eu? Bem, ninguém sabe o fim que eu tive. Sumi da história depois daquela medalha de bronze. Mas não faz mal. Sempre vou ser lembrado como um dos primeiros medalhistas olímpicos do Brasil. Não ganhei uma estátua, mas virei personagem desse filme aqui. Já é alguma coisa. Eu aprendi a tirar com meu pai. Ainda quando era guri, vestia calças curtas. Nós saímos para caçar marrecão, perdiz, e acabei tomando gosto pela coisa. Quando eu cresci, comecei a frequentar clubes de tiro e virei atirador. Quem me assinou a tirar foi o Dr. Herman, meu padrasto. Ele era um biólogo importante. A gente matava muito passarinho para empalhar. Mas o tiro tinha que ser caprichado, só de raspão, para não estragar o corpo do bichinho. Depois eu parei de matar passarinho e passei a tirar só por esporte. Passarinho vingativo. Eu vou voltar a matar o passarinho. Teve aquela história que todo mundo já deve conhecer, que estava numa reunião lá, a menininha, filha de um dos convidados, e uma flor no alto, uma ave queria, mas quem é que podia subir? Então deram a ave para ele, ele atirou, cortou a ave e deu para a menina. A história da flor foi assim. Um dia a filha de um coronel passou lá no nosso quartel e viu uma flor no alto de uma árvore e cismou.
cismou, queria. Aí mandaram me chamar. Eu fui lá. Fui lá e... acertei no caule da flor. Ela caiu de mansinho e inteirinha.